Ó, o Mija Raps lançou raps pra nós, filho. Ó, se liga. Salsicha Instinto Superior, Mago Patolino e Alien X. Só deu vontade de jogar aquele jogo lá que fizeram, né? O Multiverso. Multiversos. Vou estar jogando lá essa semana, tá ligado? Lá na Twitch. Então, caso vocês queiram me seguir, me segue na Twitch. Vai ter gostosas? Vai. Mas vem aqui, ó. Leozinho, React. Apertou Enter. Olha eu aí, ó. Bora pro Apps. Sei que o tempo foi Eita, o eita. alicerce para reconhecerem eles. Em sua ascensão se tornaram Porra, seres tem uma galera aí, hein? de altos poderes absolutos. Ninja Tom, Iron Master, Orion. Eita porra! Me frente se for capaz, nesse combate mortal, a guitarra, saiba a guitarra. Que vai ser fatal, se tentar se meter comigo, nem preciso usar toda a minha energia, afinal, eu posso deixar tudo pra reação do bicho. A parada que eu vou evitar, e olha que isso nem vai me cansar, na minha visão eu consigo enxergar, só uso 1% pra não apelar, não consegue tá compreender tá o poder que tenho em mão, capaz de espancar na porra, o mais forte da ficção. Oh, Thanos tomando um pau. Preciso alcançar o mais alto cargo além do infinito. E me alcançar não poderá. Aquele que com 1% é mais forte que o da destruição. Seu amor que transcende o poder, o que nunca falha. Não sei se é batalha. Esse cara. Daora. Ai, ah, ele é implacável, filho. Controlando seu destino. Mano, sabe o que é da hora? O Tom, ele tá fazendo do jeito que o Patolino fala, tá ligado? Aí, ó. Um ser de alto nível que vai além dos limites. Capaz de superar uma forma suprema. Uma junção de mentes fica na base desse time. Tem que ser o fim de agregar, não me impedirão. Proteger esse mundo pra que haja esperança. Conhecer o poder que habita dentro do ser. Uma força da natureza conjunta e uma aliança. Tempo, espaço e no universo. Luz celestiais controlando. Que está no homem representando o universo, me mostrou inigualável. Bem mais dois é igual a Poder que transcende da alma. Poder o que nunca falha. Nos vencer em batalha. Lenda de um mundo louco. Não conhecemos a derrota. Somos os seres mais poderosos da história. Nunca perderemos a nossa cultura. Permanecemos em nossa função. Você que ultrapassa a rota de vitória. Mas esse inimigo se tira a pressão. Então, Poder. Não adianta resistência. Esse é o poder que supera a onipotência.
Ah, mano, muito bom, mano. Muito bom, mano. Meu Deus. Ah, mano, eu amo isso, mano. Eu amo ser meme, tá ligado? Que a gente criou do Salsicha e do Patolino, mano. É muito bom. Mas também é bom, muito bom nessa música. É a gente ver o Tom imitando o Patolino e a volta do Alien X na voz do Iron Master e da galera, tá ligado? Que cantava no rap do Iron Master, que viralizou, virou meme, os caralho. É da hora ver, mano. Mas acho que era isso. Parabéns, Ninja. Muito foda, muito foda. Vi que teve o um reconhecimento também, que esse aqui pegou mais visualizações que a média do canal. Esse vídeo é. Foi um bagulho assim mesmo, foi um bagulho assim mesmo, se eu não me engano. Mas é isso, ó. Tá bom? Tá bom, né?